O slider é uma das ferramentas para produção de vídeo mais essenciais que um videomaker pode ter. Com certeza é um ótimo investimento para você que quer dar mais movimento para os seus vídeos e também deixar eles com um toque bem mais profissional. Você pode adquirir eles em 3 tamanhos diferentes, 50, 60 ou 70 centímetros. E você também pode anexar diversas cabeças de tripé nele, como cabeças ball head ou cabeças de vídeo. Lembrando que o parafuso desses sliders é de 3 oitavos. Na parte inferior você encontra uma rosca para tripé, caso você queira colocar o seu slider em um, mas ele também tem pés emborrachados que vão garantir que ele fique firme em qualquer superfície. E aí, curtiu os sliders? Então corre no site e garanta logo o seu!